Eu tenho uma lista dos 20 shorts de Pokémon mais vistos do YouTube. Esse vídeo aí tá em 20º lugar. Já esse outro aí tá em 10º lugar. E esse daqui tá em 2º lugar na lista. A gente vai assistir esses vídeos curtos do YouTube e tentar entender por que que eles têm tantas visualizações. Vambora! Bora falar de jogos de Pokémon. Geralmente, jogos de Pokémon ou é para celular ou é para console, no caso, Nintendo Switch. Agora imagina você poder jogar qualquer jogo de Pokémon do celular no teu PC. Isso é possível, graças ao Elder Player. Só que isso daí você já deve saber. O que você não sabe é o que eu vou te contar agora. Dá para você ganhar dinheiro utilizando o Elder Player. Recentemente, eles lançaram uma plataforma chamada Elder Space. Nessa plataforma, você compartilha jogos para ganhar dinheiro. É praticamente uma rede social porque você pode compartilhar vídeos dos seus jogos preferidos e indicar esses jogos para a galera baixar. Para você fazer sua conta é muito fácil, você vai clicar em login e depois você clica em criar uma conta. Eles vão te mandar um código de verificação no e-mail, depois você cria a sua senha e depois é só clicar de novo em criar uma conta. Depois você clica em Space e aqui você vai montar o seu perfil. Você vai literalmente adicionar o seu jogo e aquelas informações de vídeo, etc. Depois é só você clicar em compartilhar e esse é o link que você deve compartilhar com todo mundo. Eu vou deixar o link do meu LD Space aqui embaixo na descrição do vídeo. Confere lá a minha LD Space e você aproveita e já faz a tua conta também. Eu vou aproveitar e vou te indicar lá no meu LD Space um jogo muito bom de celular que eu tô jogando no PC que você vai adorar. Link aqui embaixo na descrição do vídeo. Agora sim, bora começar o nosso vídeo. Valeu! Só pra você entender como que eu cheguei nesse resultado dos 20 shorts mais vistos do YouTube. Eu abri o YouTube no modo anônimo. Eu digitei lá Pokémon, depois eu fui em filtro. Em filtro, eu fui em contagem de visualizações. Logo em seguida, eu coloquei aqui, ó, em menos de 4 minutos. E aqui ele dá pra mim vários shorts. No caso, esses vídeos curtos. Através da pesquisa, eu peguei os vídeos que têm mais visualizações e eu vou assistir agora com vocês. Fica ligado que pode ser que eu tenha cometido um erro. Pode ser que algum vídeo aí deveria estar nessa lista e não tava. Vai que não apareceu na minha pesquisa. Se isso acontecer, você me avisa nos comentários, beleza? Então não pula esse vídeo, assiste do começo até o fim para você me ajudar nessa missão. Pra gente listar oficialmente os vídeos mais assistidos do YouTube, beleza? Só mais um detalhe, eu devo ter pesquisado no YouTube BR. Se tiver vídeo gringo no meio, é porque apareceu na busca BR. Só pra ficar claro, beleza? Vamos para o primeiro então. Esse aqui tá em 20º e tem 2,6 milhões de views. Na real, a dica que eu quero dar para vocês que é isso, ao invés mano? Da gente produzir mais lixo, às vezes dá para aproveitar alguma caixa de algum. Que maneiro! Que comprou ou ganhou. Eu sempre faço isso, galera. Ele vai ensinar a fazer alguma coisa, eu acho. Ela é toda resistente, tem um velcro aqui para fechar, ela tem as divisórias. Eu pensei, pô, isso aqui dá um excelente organizador, principalmente para mim, que tenho várias coisas em miniatura. E como é uma caixa no tempo. Caraca, ele tem muito Pokémon, velho! Então, assim, ó, tá tudo organizadinho, bonitinho. Nossa! Galera, eu não sei vocês, mas ver tudo bonitinho, separadinho assim, dá uma satisfação, cara. Me dá também. Toque, sei lá. Enfim, o ensinamento de hoje é que nem... Lindo! Feliz, galera, reciclem. Vou ter que concordar, quando tá tudo arrumadinho desse jeito, realmente me dá aquele lance satisfatório. Se isso acontece com você também, me conta nos comentários, beleza? Você sabe a teoria que explica por que o Ash ainda tem 10 anos de idade desde 1997, quando... Ah, não. Ash em coma, será? Ash é acidentalmente eletrocutado por um dos ataques do Pikachu pra salvar ele de um ataque de espírito. A teoria sugere que desse ponto em diante, o Ash entrou em coma. Tudo é a famosa teoria do Ash em coma. Aquele momento da história é dentro da cabeça dele. Quais as evidências que ele entrou em coma? Justifica um monte de coisa que... As evidências. O fato de ele ter 10 anos desde 1997 até hoje. É. Mas o que explica porque em todos os centros Pokémon que ele vai tem sempre uma mesma enfermeira, porque a policial que ele encontra é sempre a mesma policial. Provavelmente elas são as enfermeiras e policial da cidade de Pallet, as únicas que o Ash conheceu. E quando ele vai pra outras cidades, ele vê sempre as mesmas. Enfermeira Joy e oficial Jace. E como explica o Brock? Apareceu depois. O Brock. E
aí? Fisicamente, ele é um fragmento da imaginação do Ash e representa a sexualidade reprimida do Ash. E por isso ele vive tarado por um monte de gente, incluindo as enfermeiras e oficial Jenny. Provavelmente o Ash tinha um crush na enfermeira e na policial da cidade. Não! Eu gosto muito do canal desse cara, já vi vários vídeos, mas vocês sabem que essa teoria não faz sentido, né? Ou vocês acreditam nela? Não acreditem, por favor. Esse vídeo aqui tem 3,7 milhões. Ah, Juju, eu escolho você. Isso é uma animação. Eu acho que eu já vi isso, cara. Você, Pikachu, vai lá. What the f... Quê? Pera, a enfermeira Joy chamar o Ash de gostosão dá força pra teoria que a gente acabou de ouvir. Esse vídeo tem 4 milhões de views. Bora lá. Eu vou começar pela base tradicional. O cara vai fazer aquilo lá. Eu vou usar alguns elementos como troncos e pedras. E eu vou fazer um... Pô, esse tal de Douglas é muito bom, cara. Olha isso. Passo cola branca e serragem pra simular a grama. E um lado eu vou selar com verde e o outro lado eu vou selar com vinho escuro. Pra pintura de um lado, um verde tradicional. Pô, como eu sempre eu não faço. Conseguiria nem chegar nessa parte. Eu vou aplicar cola quente ali, utilizando um palito pra modelar um pouco mais essa cola. Primeiro eu vou passar um tom de azul pra quebrar um pouco do vermelho. Em seguida, com vermelho escarlate e outros tons de vermelho. Muitos detalhes, cara. Pra enriquecer um pouco mais o cenário. E faço igual na outra parte, sempre cuidando pra ficar bem espelhado. E agora aqui, já posso colocar o Pikachu e o Pikachu invertido, colando uma base na outra de forma mais espelhada possível. Encaixo na esfera, fecho, coloco a tirinha e o botãozinho e tá pronto aqui, o paraíso Pokémon do mundo invertido. Que isso, cara? Eu acho que tá fácil descobrir por que esses vídeos têm tantas visualizações. São sensacionais. Ou é algo simplesmente maravilhoso, maravilhindo, ou é algo que é um pouco chocante, tipo a teoria do Ash e aquela animação ali, tá ligado? Próximo vídeo tem 4,7 milhões. E se... Não pode falar? E se eu desligar da tomada? Não faz isso. Beleza. Hã? Tá bom. Você tem que acertar qual é o Pokémon que tá aqui na foto do meu celular. É o Charizard. Ah, eu desligo. Claro que é o Pikachu, né? Eu vou desligar. Não, meu Deus. Bulbasauro? Desculpa, Niquinho, não deu certo. Tá bom, mais uma chance. Dá uma dica, mano. Ele é de fogo. É um Charizard pequeno. Você acertou o Charizard, mas eu não acertou desligar. Fui. Meu Deus! Não, o cara podia ter dado uma dica aí, né? Tipo, pô, tenta adivinhar um Pokémon aí, é de fogo. E aí, tem asas. Próximo vídeo. Vou fazer aquela trend do Pantera Negra? Tá bom, Pantera eu topo, Negra. Mas se você me deixar cair no chão, eu vou te fritar, hein? Ó. Boa, hein? Aquele vídeo foi muito rápido, bora pro próximo. É de novo aquela animação. Esse cara fala muito rápido, velho. Meu Deus do céu, Pikachu! Ei, Pikachu, agora você será meu escravo. Vai, Pokébola, vai! Meu Deus, cara. Pô, é aqui que ele vai machucar o Pikachu, mano? Vai sair da Pokébola. É isso. Agora eu quero ver se você é capaz contra a Mega Bola. A Mega Bola. Tá, é um pouco mais difícil de sair. Entendi. É por isso que ele vai bater no Pikachu? É isso, cara? Bicho teimoso. Agora vamos ver se é para contra a Super Bola aqui. Tá. É aqui. Ah, não. Pikachu! Ah! Vamos para o próximo, e o próximo teve um salto gigantesco, porque esse tem 10 milhões de visualizações. Ah, vacina. De novo tem, ele. Ash, eu odeio tomar vacina. Mas você tem que tomar pra você não ficar doente, criatura. Não vou tomar e pronto. Eu, hein? Então tá, né? Fazer o quê? Vai fazer o quê? Aquilo ali é um Lugia? Onde? Bora lá, Pikachu. Não é possível. O cara deu uma injeção no Pikachu e ganhou 10 milhões de visualizações. Eu tô fazendo o YouTube errado. Pidgeotti, você quer uma injeção também? Pika! Ha, que bonitinho, cara. Eu só não tô entendendo muita coisa. Na verdade, eu tô com medo da música. Ah, cara. Ih!
Tá treinando, né? No dia seguinte, vai fazer o teste. Vai lá, Pikachu, confio em você. E caramba! Meu Deus! Meu, a equipe Rocket! Eita pau! Sendo bem sincero, eu não entendi, foi nada. Bora pro próximo, porque o próximo tem 27 milhões de views. Ih, é uma batalha Pokémon, cara. Tammy, I choose you! Pera aí, que Pokémon é esse, pô? É a Karen contra a Tammy. Pô, não vou mentir pra você, eu sempre quis fazer um vídeo desses. Sempre. Karen, take this privilege stone. A privilege stone? I've never seen one of those. Tammy, get your food stamps ready. Do you live in this neighborhood? A super Karen? I thought those were just a super Karen? Destroy her. A bill that would perpetuate the cycle of poverty indefinitely? I vote yes. Not again. Ih, já era, fi. Infelizmente, eu não manjo muito de inglês, então esse aqui que eu não entendi direito mesmo. 28 milhões. Ih, é a Wandinha? Meu Deus, pô, e essa voz? Ai, agora que eu tô entendendo, ela tá machucando o Pikachu, cara. Não, véi. Não sei se você percebeu, mas nós já estamos no top 10 vídeos mais assistidos do YouTube, pelo menos dos que eu encontrei na minha pesquisa, beleza? Esse próximo tá em 8º lugar e tem 34 milhões de views. Ah, Pikachu. Fácil. Pikachu. Pikachu again? Pikachu de novo. Não, é o Mimikyu. Ah, é tipo, quem é esse Pokémon, tá ligado? Eu acho que é isso. Charizard. Pô, mas é muito fácil, pô. Sim, é o Vaporus. Ih, ela manja mais que o cara, véi. Ela ganhou o desafio aí, véi. Esse aqui também tem 34 milhões de views. Tem um pouco mais que o outro. É o Batman. Mario. Pô, pera aí também, né, véi? Pô, isso é Photoshop aí, pô. É o Batman, quer ver? É isso. Who's that Pokémon? Pikachu! It's Pikachu! Mas que merda, véi? It's Pikachu! Batman! Pô! Peraí. Aqui também tem 34 milhões de views. Um pouco mais que o outro. Ih, rapaz. Ê, calma aí, cara. O Brock... What the... O Brock... Que é? Por essa eu não esperava. O Brock... Um Pikachu. Agora esse tem 40 milhões de views. Olha o Charizard. Carta dele é meio merda e tal. Oh. Vai pegar a carta dele. Que ele vai rasgar o Charizard. Ele não rasgou. Impossível. Impossível. Próximo vídeo tem 51 milhões de views. Vamos lá. Você vê que agora só tem vídeo gringo, parece, né, mano? Cadê os BR aqui, hein, no topo? Pô, BRs. Façam vídeos. Ele tá trocando cartas em um evento de cartas. Trocando uma pela outra, e aí ele vai trocando, e bora ver o que ele vai ter no final. Eu acho que é essa a intenção do vídeo.
Gratina. Yo, Farrah. I got this gold seeker rare. Nice card. You want to trade for it? Trade off? Yeah. Pô, bacana, que ele foi trocando e parece que ele pegou a carta que ele queria desde o começo. Pô, mas essa carta do Electabuzz vale mais? Pô, não me pergunte de preço, eu não faço ideia. Ih, ele pegou Charizard! Nice! Charizard. All right, let's see it. Hype. Terceiro lugar, 62 milhões de views. Ué! Não era um Pokémon. Pô, mas não é um Pokémon. Que isso, cara? E esse vídeo, eu tô em loop nele. Mas agora eu vou te mostrar o vídeo que tá em segundo lugar com 71 milhões de views. Ih, olha o Pikachuzinho. Ah! Uma música, velho. Não grita, a gente vai chegar. Pô, mas esse aqui é muito longe, irmão. Engraçado, mas nada se compara com o primeiro lugar que eu tô até ansioso pra assistir aqui, porque tem mais de 356 milhões de views. E na moral, velho, se você tá me acompanhando até aqui, coloca agora nos comentários, cadê os vídeos dos BRs? Cadê? Não tem mais, pô, no top não tem mais nenhum BR, que é isso, pô? Ei, cara... Pô, medo dessa música da merda aqui, tá? Mas ele vai desenhar um Pokémon. Ah, ele desenha na costa dela e ela reproduz lá na parede. E ela desenha bem ali, ela, o sprayzão, tá ligado? Eu vou tirar a música aqui porque eu acho que vai dar B.O. Essa aqui vai dar B.O. pra caramba. Isso aqui é a pré-evolução da Jigglypuff, mano. Pô, maneiro, cara. Maneiraço, pô. Por que será que esse vídeo, logo este vídeo, tem tanta visualização assim, cara? Pô, pra você ter noção, esse vídeo tem 10 milhões só de like, pô. É absurdo. Será que tem mais vídeos como esses com muitas visualizações? Se tiver, manda pra mim, beleza? Faz o seguinte, manda pra mim no Instagram, que é esse aqui, ó, @estaçãoHD, manda lá. E se você fizer um stories marcando o meu perfil, @estaçãoHD, dizendo lá, acabei de assistir o vídeo do Andy, muito legal e tal. Se você fizer isso e me marcar, eu vou repostar você lá no meu Instagram. Então faz isso que eu vou estar esperando, beleza? Tamo junto, valeu, falou, até mais e pode ir. Fui!